Olá, espectadores do Imagine, com a ajuda da inscrita Karina Morales, nós conseguimos atender a pedidos, trazendo mais algumas imagens do cemitério Vila Nova Cachoeirinha. E se você gosta do canal Imagine, por favor, já deixa o seu like aí no começo do vídeo. Se você não gostar, depois você retira. E deixa um comentário também, porque assim o YouTube mostra o nosso vídeo para mais pessoas e para você também. Isso nos ajuda a crescer. Muito obrigada a todos e até daqui a pouco.
Por favor, deixe seu like se você ainda não deixou e um comentário. Pode ser uma florzinha, um coração, uma estrela. Tudo isso ajuda o nosso canal a crescer. O YouTube mostra o nosso vídeo para mais pessoas e avisa você quando tiver vídeo novo. Todo dia a gente tem vídeo novo aqui, então se você não receber notificação, dá uma passadinha aqui. Os nossos agradecimentos especiais a Karina Morales pelas imagens. Muito obrigada a todos e até amanhã.